hab jeden hier zerfickt, King of Kings. Kein Freund, Schuss, kein Schuss, das brennt und in dem Brand, Kisser, Schmuck mit der Kraft. Fala galera, mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337, eu sou o Rian e estamos aqui galera para mais um vídeo da série Montando um Inventário. E hoje galera é um vídeo, mano, que eu tenho certeza que muitos de vocês estavam aguardando. Que é o seguinte, cara, eu tô aqui no CSGO e acho que o penúltimo vídeo, o penúltimo ou antepenúltimo vídeo da série Montando Meu Inventário, eu peguei os rifles inúteis. O que é um rifle inútil? É uma Magalil, que é um rifle inútil porque você usa muito pouco Magalil, uma Teco-Teco, uma SG, uma AUG, por exemplo, tudo isso, na minha opinião, é um rifle inútil. Porém, naquele vídeo, eu não peguei a SSG-08, a famosa Matapombo. E nesse vídeo, eu estarei pegando Matapombo, só que vai ser a Matapombo mais rica, mano, são as duas Matapombos mais ricas. E eu vou pegar as duas, porque uma eu vou pegar pra CT e a outra eu vou pegar pra TR. Então assista o vídeo até o final, porque no final do vídeo eu vou mostrar essas SSGs em game. Vocês podem ver aqui que eu tô sem skin nenhuma pra SSG. Então até no final do vídeo aí, né, e tals, eu estarei pegando elas e mostrando pra vocês só Factor New, só o filezinho, mano. Mas galera, sem muita enrolação, bora aqui pegar as SSGs, né, as Matapombos. E fiquem atentos, porque durante o vídeo eu vou mostrar uma novidade muito, mas muito legal pra vocês. E é nóis, vamos lá. Beleza, galera, já estamos aqui no site de trade, porque sim, esse aqui será um episódio de montando um inventário, onde eu estarei pegando as minhas skins por meio de trades. Eu tô aqui no Skin Warehouse, acho que é assim que se pronuncia o nome desse site, né? Que é um site de troca, só que é um site diferente dos outros. Ele é um site muito, mas muito bom, e você perde muito pouco dinheiro trocando aqui as suas skins. Então vamos lá, galera. Eu tô, como vocês sabem, querendo SSG, é a arma que eu estou querendo, né, pra esse episódio. Então vamos pegar aqui as SSGs que eu quero, que quais são? A Dragonfire e a Blood in the Water. A Blood in the Water pra CT e a Dragonfire pra TR. Eu acho elas lindas, somando as duas, vai dar em torno aí de 50 e poucos dólares na minha conta. Então vamos aqui pegar, mano. Aqui tem Factor New das duas, que é muito, muito bom, porque eu quero muito Factor New. Vamos ver qual tem o float melhor, a 062, 064. É, não muda praticamente nada. Então, vamos pegar essa daqui de 24 dólares, cara. Já peguei ela? Acho que eu já peguei, enfim. Vamos também pegar aqui uma AWP Boom Minimal Air. Eu não peguei ela ainda. What the hell? Aqui, ó. Assim pega, tá? Você tem que primeiro colocar a sua pra pegar ela depois, não sei, enfim. E o que, que eu vou dar uma dica aqui pra vocês? Quando você for fazer o trade, antes de fazer o trade, você tem que clicar aqui, né, que você concorda com os termos e tals. E aqui você vai colocar o código CACHORRO1337. Por quê? Porque você vai ganhar um dinheiro em cima daquilo, né? Então você não vai perder muita grana. Aquele dinheiro que você iria perder fazendo esse trade, usando o meu código, você não vai perder praticamente nada, cara. Juro, praticamente nada. Então ainda vai dar pra pegar alguma coisa aqui, só de brincadeira. Na verdade, não vai dar porque não tem nesse bot. Mas não há problema, cara, não há problema. Então bora fazer aqui o tradezinho. Aqui, ó, vai clicar aqui em Open Trade. Vai chegar uma proposta pra você lá na Steam. Então você confirma na Steam, né? Você tem que clicar aqui, assim, ó, Accept. E aí você vai ter que confirmar no celular, né, galera? No caso, meu celular já tá aqui do lado e eu já confirmo. Aqui, ó, já chegou aqui a proposta no celular, né? É só a gente confirmar. É um sistema de segurança da Steam pra que você não seja roubado e tudo mais. E beleza, já pegamos aqui a nossa SSG Blood in the Water, cara. Blood in the Water. Agora a gente tem que pegar uma Dragonfire, né, cara? A gente tem que pegar aqui uma Dragonfire, porque a Dragonfire é pra TR. Pelo menos essa é a minha ideia. Temos 4 Dragonfires aqui. Ela custa 27. Então o que, que eu tenho aqui de 27 pra fazer o trade? Eu tenho isso aqui que dá 18. E tenho uma Fire Elemental. Eu queria algo um pouco mais barato que essa Fire Elemental, porque acho que vai ficar sobrando, né? Tá, pela minha conta aqui, né, galera, essas duas aqui dão 32, pela minha conta não, né? Já tá aparecendo aqui no site, então a gente tem que pegar uma skin do float, a do... tem um float menor, né? 0,43, é isso? Deixa eu vir aqui pra cima. Essa aqui tem 0,43 de float, 0,59, 61,50. E galera, essa é a dica que eu dou. Sempre peguem aquela com o float menor. Isso é primordial, cara. Sempre peguem aquela com o float menor. Então aqui, ó, 32. Acho que vai dar pra pegar um item ainda de 4,68. Então vamos pegar aqui um item desse valor, né? Acho que dá pra pegar esse, esse e esse. Não, aí a gente já perde um... a gente não pode mais. Aí, agora sim, galera, é que eu tava com um problema ali. E agora sim a gente vai conseguir fazer o trade. Eu acho que a gente vai conseguir fazer o trade e pegar ali a nossa SSG. Então, mano, finalmente eu tô com a Matapombo, né? Com o meu kit de skins de Matapombo. Faz muito tempo que eu tô atrás dessas skins. E finalmente a gente conseguiu. Agora de rifle mesmo, só falta a AWP. E acho que vai demorar, cara. Fiquei imaginando aí já
qual a AWP. Eita, preula, quanta proposta. Enfim, eu já imagino aí, acho que vocês imaginam já qual a AWP eu vou querer pegar. Então vamos aceitar aqui mais uma propostinha e tudo mais. E essa AWP que eu quero pegar, que eu não sei se vocês imaginam, vai demorar, por causa que ela é muito, muito, muito cara, porém é o sonho de todo player de CSGO. Mas enfim, eu acredito que um dia aí eu vou conseguir tal dessa AWP, que eu não vou falar qual é, embora todo mundo já imagine. E é isso aí, galera. Lembrando que o site do Skin Warehouse, né, que é Skin WH, vai estar aí na descrição. Você vai entrar, logar com a sua Steam. Quando você for fazer a troca, não se esqueçam de colocar aqui o código CACHORRO1337 para não perder praticamente nada aí com o seu trade. E galera, o dono desse site, ele fez uma promoção muito boa para vocês. Pra mim também, mas mais pra vocês. Aí na descrição vai estar o link do meu Twitter. O que que você vai fazer? Você vai entrar no Twitter ou no link do Twitch em específico, que eu também vou deixar aí na descrição, que no caso é esse Twitch aqui, galera. Esse Twitch aqui. E o que que você vai fazer? É um sorteio de uma AK-47 Vulcan Field Tested. O resultado do sorteio vai ser daqui 7 dias, no caso 6, porque quando eu tô postando esse vídeo é amanhã. Então daqui 6 dias vai estar o sorteio dessa AK-47. Para participar do sorteio, o que que você vai fazer? Você vai me seguir no Twitter e seguir o Twitter do Skin Warehouse. Ó, você vê aqui que eu já tô seguindo, né? Então você vai vir aqui e vai seguir ele. Vai pegar o tweet, vai dar RT. Aqui, ó, você vai dar um retweet e também vai dar um likezinho, beleza? E aqui você tem que marcar dois amigos para também participar desse sorteio. Então, no caso, eu vou marcar aqui o amigo do Dog e o Zina Underline House. E aí você vai responder como tweet, né? Vai twittar isso, marcando dois amigos. E o vencedor vai sair daqui 7 dias. Aqui não é um sorteio feito por mim, é um sorteio feito pelo aí dono do Skin Warehouse. Então, agradeçam a ele que está fazendo esse tweet. E também troquem lá no site dele, porque o cara é muito firmeza, o cara fez um site super justo de troca. Eu aconselho vocês a trocarem suas skins lá. E é isso aí, galera. Agora, sem enrolação, mano, bora ver essas SSGs lá no game. Então, beleza, galera. Já estamos aqui no jogo e aqui tá a minha SSG, que é a Blood and Water. Não, desculpe-me. Essa aqui é a Dragonfire, que vai ficar pra TR, cara. Ela é muito linda. Eu acho disparada essa skin aqui, uma das mais bonitas do jogo pra todas as armas, cara. Eu acho ela muito linda. Muito, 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 muito linda mesmo. Vai ficar pra TR, cara, porque eu acho que combina pra TR, né? Algo meio agressivo, algo meio bruto e tudo mais. Então, eu achei bacana, cara. Eu achei muito bacana essa skin. E tá aí, velho. Agora, pelo menos, eu tenho uma skin de SSG. E vamos ver a de CT. Eu tenho aqui a SSG Blood and Water, cara. Que é a do tubarão, né? Pra quem não percebeu, ali é um tubarão, ali é um sangue. E o fundo, eu imagino que seja água, né? Que não parece água, é só um fundo branco. Mas essa é a ideia da skin, né? Um tubarão com um pouco de sangue, porque provavelmente ele atacou uma pessoa. E eu acho uma skin muito mais bonita. Eu confesso pra vocês que eu acho a Dragonfire muito mais bonita, porém, eu gosto muito das duas, eu sou apaixonado aí pelas duas. Então eu acho que seria bacana, né, eu ter uma pra CT e uma pra TR. No caso, eu tenho aqui essa pra CT e aquela outra pra TR. E é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado. Agora eu tenho todo o meu inventário de rifle com perto, né? Eu tenho aqui a Famas, a M44, a Scar, né? Não tenho a WP, porque a WP vai ser um episódio especial. E eu tenho certeza que vocês vão amar o episódio da WP. Mas antes eu espero que eu consiga, né, cara? Porque por enquanto eu tô... Eu não sei se eu vou conseguir, porque é algo bem caro. Mas se eu conseguir, vai ser algo bem zica. E é isso aí, meus manos. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal CACHORRO1337. Não se esqueçam de passar no Skin Warehouse, que tá aí na descrição, né? Fazer uns trades loucos lá. E também no meu Twitter. Lá aí na descrição vai estar o link do meu Twitter e do Twitch em específico. Porque vai ter um sorteio muito, mas muito top lá. Então não percam esse sorteio da AK-47 Vulcan Field Tested. O resultado sai em 7 dias. E também não se esqueçam de passar aqui no canal todos os dias às 13 horas para não perder nenhum vídeo. Cara, eu posto vídeos todos os dias às 13 horas. Então passe aqui todos os dias nesse horário. E é isso aí, galera. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal CACHORRO1337. Falou! Retrato e se adianta. E não vem pagar de raiz, que é onde eu corto essa tua planta. É papo de banca, é fato de banca, é chato de tanta. Amarra sem bronca que eu vejo comédia pensando que pode. Não pode, explode um recorde onde status é que é e pode. Nós não pisa dois segundos. Revolução, hashtag, não faz nada pelo mundo. Swag, hip, walk, talk, la rock in the rap top. Don't stop, para my keep, the shit in the hip hop.